Saúdo a todos com a paz do Senhor. Graças a Deus, hoje nós estamos aqui iniciando mais um culto com a nossa mocidade. Vamos ficar em pé, irmãos, vamos estar orando e passando aqui para a direção da mocidade. Senhor nosso Deus, diante da tua presença, nós estamos aqui mais uma vez. Agradecidos, Senhor, por mais um dia que o Senhor tem nos concedido. E nesta oportunidade, os teus filhos estarão aqui, Senhor, toda a liderança desta mocidade, hoje, nosso grande culto com os jovens, Senhor. Vem usá-los aqui, Senhor, conforme a tua vontade, Senhor, para que o teu nome venha a ser glorificado. Receba o nosso louvor. Receba a nossa adoração, abençoa os teus filhos que já chegaram, os que ainda vão chegar, Senhor, todos que adentrarem ao templo, à casa do Senhor, sejam alcançados, sejam tocados hoje aqui, Senhor, pela tua palavra. É a nossa oração no nome de Jesus. Amém. Hino de número 36. Saudoso, eu quero
7. Cristo, coração.
Irmãos, com a paz do Senhor, amém? Motivo de muita alegria estarmos aqui, mais um mês, e até aqui nos ajudou o Senhor, amém? Estamos muito felizes, tem sido um ano de intensas batalhas, mas como que já é de costume de nós, cristãos, de constantes vitórias. Temos sim lutas, batalhas, adversidades, mas sim, temos muitas vitórias, amém? Leitura oficial com o nosso amigo, irmão Lucas. Cumprimentos, irmãos, com a paz do Senhor. Segurar aqui para não tremer. Eu gostaria que os irmãos abrissem suas Bíblias na primeira epístola de João, capítulo 2, versículo 16, versículo 14, a parte B. Primeira epístola de João. Capítulo 2, versículo 14, a parte B. Amém, irmãos? Eu vos escolhi jovens, porque sois fortes, e a palavra de Deus está em vós, e já vencestes o maligno. Só esse versículo que eu gostaria de deixar com os irmãos, que só o motivo da gente estarmos aqui na igreja, né, reunidos com os irmãos, já é um motivo de glorificar o nome do Senhor, porque tem muitos jovens que estão aí se drogando, se prostituindo, mas nós não, nós estamos aqui louvando e engrandecendo o nome do Senhor. Amém? Senhor, meu Deus e meu Pai, te louvamos e te agradecemos, ó Pai, por mais essa oportunidade de estarmos aqui reunidos, Senhor,
para te louvar, te adorar e bendizer o teu santo nome, Senhor. Também eu venho lhe pedir, Senhor, que o Senhor venha abençoar este culto, ó Pai, que aqui, Senhor, vidas possam ser libertas, Senhor, que haja cura, renovo, batismo com o teu Espírito Santo, Senhor, que o Senhor venha quebrantar jovens, Senhor, ó Pai, com comprometimento com a tua palavra, Senhor, jovens, papai, que queiram fazer a diferença, papai, nesta nação, ó Pai. Ó, Senhor, seja conosco, abençoando, Senhor, a nossa caminhada, nos ajudando, Senhor. Ó, Pai, o que nós te pedimos, te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Meus irmãos, enquanto a equipe de louvor prepara ali, eu quero fazer um lembrete aqui aos irmãos. Quinta-feira, os irmãos já sabem, muitos sabem, ou às vezes alguns ainda não. Nós estaremos aqui quinta-feira, comemorando o aniversário do pastor Elias Longo e nesta oportunidade também da irmã Cida, tá? E gostaríamos de deixar assim os irmãos bem à vontade, se você quiser trazer uma lembrancinha para o teu pastor, eu tenho certeza que ele vai amar, não é isso? A gente sabe que, né, às vezes você fala, ah, mas quem sou eu dar uma lembrancinha para o pastor Elias? Ele vai ficar feliz. Traga alguma coisinha, né? A gente está fazendo um lembrete antecipado para que todos se programem, tá? Quinta-feira, um grande culto aqui, ok? E os jovens vão se preparando, porque vai ter a participação dos jovens a nível de setor. Ciclo de oração também é nível de setor. Então vai ser um culto geral com todo o setor aqui. E todos, com certeza, são especialmente convidados aí para estarem presentes. Se você quiser trazer uma lembrancinha aí ao pastor, fique à vontade, ok? Vai ser uma coisa muito linda, vai ser muito maravilhoso a gente estar congratulando aqui com o nosso pastor Elias Longo. Afinal de contas, ele merece, não é verdade? Amém? Então fique à vontade, traga aí uma lembrança, faz alguma coisa, dá um abraço no teu pastor aí, com certeza ele vai ficar muito feliz. Grupo de louvor adorando a Deus. Cumprimentamos a igreja com a paz do Senhor. Amém? Vamos colocar em pé, igreja. Vamos adorar o Senhor Jesus. Deu o seu melhor nessa noite a Ele. Oh, Pai, te adoramos, Jesus. Eu vejo uma pequena nuvem do tamanho da mão de um homem, mas esse é o sinal que a tua chuva vai descer. Eu vejo uma pequena nuvem do tamanho da mão de um homem, mas esse é o sinal que a tua chuva vai descer. Vai chover, vai chover. Abre as comportas do céu, vai chover. Vai chover, abre as comportas do céu. Eu vejo uma pequena nuvem do tamanho da mão de um homem, mas esse é o sinal que a tua chuva vai descer. Eu vejo uma pequena nuvem do tamanho da mão de um homem, mas esse é o sinal que a tua chuva vai descer. Vai chover, vai chover. Abra as comportas do céu. Vai chover, vai chover, vai chover. Portas do céu, se perdemos, Jesus.
descerá. Se pedirmos, Jesus virá. Então clame, então grite, então chame por Ele. Faz chover, faz chover. Abre as comportas do céu, faz chover, faz chover. Abre as comportas do céu. Se pedirmos, Jesus virá como chuva, descerá. Se pedirmos, Jesus virá. Então clame, então grite, então chame por Ele. Vai chover, vai chover, Senhor, vai chover. Derrama das tuas bênçãos sobre nós nessa noite, ó Pai. Abra as comportas do céu. Oh, aleluia. Vai chover. Vai chover. Vai chover. Vai chover. Abra as comportas do céu. E vai chover. Vai chover. Nosso Deus, Ele se despiu de toda a sua glória. Veio este mundo pecaminoso, esse mundo sujo, se entregou por mim e por você. E hoje nós somos livres. Ele venceu. E nós somos nele, e nele mais do que vencedores. Aleluia! Louvo o Senhor Jesus. Bem forte. O universo chora, o sol se apagou, ali estava morto o Salvador. Seu corpo lá na cruz, seu sangue derramou, o peso do pecado Ele levou. Deus Pai o abandonou, cessou seu respirar, em trevas encontrou o Filho. A guerra começou, a morte enfrentou, todo o poder das trevas vencido foi. A terra estremeceu, sepulcro se abriu, e nada vencerá seu grande amor. Ó morte, onde estás? O Rei ressuscitou, Ele venceu pra sempre, pra sempre exaltado, pra sempre adorado, pra sempre Ele ressuscitou. Salvador, seu corpo
terra estremeceu, sepulcro se abriu e nada vencerá seu grande amor. Ó morte, onde está o Rei ressuscitado? Jesus, amém. Aleluia, aleluia, oh, aleluia, aleluia. Bom, David, cantando ao Senhor. Os irmãos na paz do Senhor. Louvado e engrandecido seja o nome do Senhor. Glória a Deus. Sim, não é bastante conhecido, irmãos. Vamos adorar junto aquele que está presente aqui. Aleluia. Fico a imaginar o dia para um lugar muito distante, onde nunca haverá nem fome, nem sede, nem pranto, nunca haverá.
nem fome, nem sede, nem pranto, nunca haverá. Fico a imaginar, declare a ele. Fico a imaginar o dia em que o meu nome irá chamar pra um lugar muito distante, onde nunca haverá nem fome, nem sede, nem pranto, nunca haverá, nem fome, nem sede, nem pranto. Águas da vida me levará. Fico a imaginar um dia que o meu nome irá chamar, e o seu também, amado. Ô Senhor, pra um lugar muito distante, onde nunca haverá nem fome, nem sede, nem pranto, nunca haverá. E o Cordeiro que está no trono apacentará águas da vida me levará, e o Cordeiro que está no trono apacentará e me servirá de guia para as fontes das águas da vida. Me levará. Agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Aleluia. Santo, santo é o nome do Senhor. Enquanto a Carol se prepara, eu gostaria de dar um recadinho aqui, a pedido do nosso maestro Gomes. Você, minha irmã, meu irmão, que tem o desejo em seu coração, em fazer parte do coral. Nós estamos iniciando um projeto, o projeto já existia, estamos revivendo o projeto, que é do coral aqui na nossa igreja. E nós estamos necessitando de vozes, pessoas que, você que canta, você que louva o nome do Senhor, e quiser compor o nosso coral. Nós temos agora no final do ano uma cantata, um projeto bem grande, e estamos necessitando da sua voz. Então você que está na nave da igreja, que quiser se dispor a esse projeto, nosso maestro Gomes, aqui no fundo aqui, Maestro Gomes, gente fina, é só chegar até ele, passar o nome, que ele vai estar explicando as demais informações. Amém? Amém, Carol? Aleluia.
cumprimento a igreja com a paz do Senhor? E ainda nesse clima de adoração, vamos continuar louvando e adorando ao nome do Senhor, porque Ele está aqui, amém? Pode soltar. Projeto ninguém desenhou, seu poder ao mundo provou. Não consigo e nem posso explicar o infinito. Ele é grande e é tremendo. Ele é Deus. Me reservo a admirar quem Ele é. Rosa de Saron, lírio dos vales, estrela da manhã, raiz de Jessé, estrela de Davi, ancião de dias, príncipe dos céus. Ele estala os dedos, relampeja o céu. Ele mede a terra com apenas um braço. Quando ele assopra, faz o mar se abrir. Quando estende a mão, põe na palma o espaço. Quando anda e estremece, faz o inferno ruir. Com apenas um olhar, faz o diabo sumir. Creia, este Deus está bem aqui. Ele manda, Ele faz, Ele ordena, é capaz. Sua glória é tão grande, o seu poder é demais. As estrelas são vitórias que esse Deus já ganhou. Louve e adore, este é o teu Senhor. Imagine agora Ele andando aqui. Enquanto a glória vai subir, Ele vai te ungir. Rosa de Saron, lírio dos vales, estrela da manhã, raiz de Jessé, estrela de Davi, ancião de dias, príncipe do céu. Ele estala os dedos, relampeja o céu. Ele mede a terra com apenas um braço. Quando ele assopra, faz o mar se abrir. Quando estende a mão, põe na palma o espaço. Quando anda e estremece, faz o inferno ruir. Com apenas um olhar, faz o diabo sumir. Creia, este Deus está bem aqui. Ele manda, Ele faz, Ele ordena, é capaz. Sua glória é tão grande, o seu poder é demais. As estrelas são vitórias que esse Deus já ganhou. Louve e adore, este é o teu Senhor. Imagine agora Ele andando aqui, enquanto a glória vai
Amém, Jesus. Glória a Deus, aleluias. Os nossos adolescentes também louvando ao Senhor Jesus nesse instante. Continue adorando ao nome do Senhor Jesus. Glória a Deus. Logo após, a nossa mocidade já se prepara também, que já vai estar louvando ao Senhor Jesus. Aleluia, glórias a Deus. Vamos ouvir a irmã Richard Lane, louvando o nome do Senhor, logo após a mocidade.
Cumprimento a todos com a paz do Senhor, amém? O Deus grande está aqui neste lugar. Vamos continuar adorando e exaltando o nome dele. Qual é a idade do meu Deus? Seu aniversário, que data é? Que carro ele usa pra andar na terra? E que sapato cabe no seu pé? Quantos metros tem a sua casa? E em que faculdade ele estudou? Qual é o valor do seu patrimônio? Qual é o nome do seu professor? Quem o ensinou agronomia? E em direito é muito mais que bacharel. Na palma das mãos cabem as águas do mar e chama pelo nome cada estrela do céu. Não, ele não dá a sua glória a ninguém. É dono de tudo e tudo ele tem. Não aceita a soberba e o prepotente. Ele faz descer. É dono do ouro e da prata, tudo é seu. É incalculável o tamanho do meu Deus. Ele não tem, ele é o próprio poder. Aceita a soberba e o prepotente, ele faz descer. É dono do ouro e da prata, tudo é seu. É incalculável o tamanho do meu Deus. Ele não tem, ele é o próprio poder. Por isso a glória é dele, o domínio é dele. O grande aqui é ele. Glória a Deus, nossa mocidade louvando ao Senhor Jesus.
Cada voz de intercalar, o louvor do meu povo.
dar um recado para todos os jovens. Terça-feira, jovens, todo esse grupo bonito que está reunido aqui, terça-feira estamos tendo ensaio. Difícil, né? Está tendo ensaio, 19h30, tá bom? Conto com a presença de todos para o nosso congresso, amém? Um congresso mês que vem já, pessoal. Vamos, está na hora de começar a pegar firme, amém? Eu quero cumprimentar a igreja com a paz do Senhor. Foi-me dada a oportunidade para apresentar os nossos irmãos e amigos que estão nos visitando nesta noite. E com muita honra nós vamos fazer isso agora. E conforme eu disser o seu nome, coloque-se em pé para que a igreja conheça e que receba a saudação de boas-vindas. Está conosco, vindo da Igreja Assembleia de Deus Nova Aliança, a irmã Rosa. Onde está a irmã Rosa? Aqui. Para nós é motivo de satisfação, de alegria a sua visita, irmão. Sinta-se bem. Está também conosco a Isabela. Onde está a Isabela? Ah, lá atrás. Muito obrigado, irmã Isabela. Está no lugar certo, viu? Na casa do Senhor. Tem mais alguém que está nos visitando nesta noite e que o seu nome não chegou até a nós? Se tiver, por favor, coloque-se em pé para que a igreja conheça e que possamos dar boas-vindas a você. Tem mais uma irmã ali. Tem mais um casal aqui. Muito obrigado. Deus o abençoe. Estão no lugar certo, viu? Na casa do Senhor. A igreja está feliz por ter esses irmãos conosco. Vamos dizer para eles: sois bem-vindos em nome de Jesus. Você que está aí do lado do visitante, da visitante, dê um abraço para ele e diga que ele é muito bem-vindo no nosso meio. Agora eu quero apresentar as pessoas que nesta noite querem unir-se conosco aqui para servir a Jesus nesta igreja aqui tão bonita, tão gostosa, tão aconchegante, onde nós servimos o Senhor. E vocês são muito bem-vindos para essa família. Está conosco para ser recebido aqui a irmã Sônia Rosângela e a sua filha Sueli Andressa e a sua neta Larissa. Elas vieram da igreja Casa da Bênção. Onde estão? Fiquem em pé para que nós conheçamos. Olha aí, irmãos, são os nossos novos irmãos que vão congregar mais nós aqui e que estão muito bem-vindos. Esse povo é o teu povo, viu? É a tua família. Está também conosco, para se unir também conosco, o irmão Marcos e Priscila, vieram da igreja Comunidade Evangélica Ministério da Fé. Onde estão? Está ali aquele casal. Deus abençoe, meu querido. Vamos servir a Jesus junto aqui, esperar Jesus, que logo ele está voltando. Está também o irmão Manuel Amaro da Silva, da Igreja Assembleia de Deus. Está ali também, irmão Manuel. Deus abençoe, meus irmãos. Vocês são muito bem-vindos. A igreja está feliz por receber os irmãos conosco. Como dizer para eles? Sois muito bem-vindo e Deus abençoe, meus irmãos. Sintam-se bem aqui. Não é sentir-se bem como se fosse na sua casa, não. Aqui é a sua casa, tá bom? Deus abençoe. Aleluia. Santo é o nome do Senhor. Meus irmãos, hoje nós estamos tendo a alegria de estar conosco. Nosso segundo vice-presidente da Madecamp, presbítero Júnior Longo. E nós gostaríamos de ouvir a palavra do nosso líder, porque é sempre bom ouvir o nosso líder. Estamos aqui sob a proteção do nosso pastor, e aí agora o nosso líder da Madecamp, pastor presbítero Júnior Lombo, com a palavra, por favor. Rapaz, eu sou dessa juventude. Rapaz, a paz do Senhor, amém? Quem está feliz com Jesus Cristo? Rapaz, eu sou, são vocês que são meu líder, aqui eu sou ovelha, rapaz. Aqui eu sou ovelha, estava com saudade de assistir um culto na minha igreja, rapaz. Deus, como é bom. Quero deixar um salmo bem rápido aqui, quero dar uma palavra. Um salmo 103 que diz assim: bendiz, ó minha alma, ao Senhor, e tudo que há em mim, bendiga teu santo nome. Bendiz, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum dos teus benefícios. Aqui o salmista, igreja, jovens, nos ensina e nos fala que temos que agradecer, de ser um coração grato, e tudo que há em mim. E o que eu tenho a dizer aqui, igreja, uma palavra bem rápida e simples: temos que agradecer a Deus. Temos que ter esse coração voltado para Deus de agradecimento. Temos que ter um coração arrependido, onde tudo que há em mim bendiz a minha alma. Mas, pastor, estou passando por uma dificuldade, estou passando por uma luta. Você não sabe como que eu vim aqui nessa noite. Agradeça a Deus. Agradeça a Deus. Ele quer que você agradeça em tudo, dai graça. Não é só quando ganhamos alguma coisa boa. Não é só como ganhamos um presente. Em tudo, dai graça. Bendiz ao Senhor, em tudo, dai graça. O que eu quero dizer aqui nessa igreja,
nesta noite, vamos agradecer, ter esse coração voltado para Deus, um coração alegre, contrito, onde sentimos a presença de Deus, independente dos problemas lá fora. A partir do momento que entramos aqui dentro, só é Ele, o único, que temos que dar glória. E eu venho dizer nessa noite, bendizo a minha alma ao Senhor e tudo que é em mim. E eu sempre agradeço e quero ter esse coração voltado de agradecimento a Deus. Agradeço a oportunidade, em nome do Senhor Jesus Cristo. Presbítero Adilson, com a leitura de dízimos e ofertas. Glória a Deus. Quero cumprimentar a igreja com a paz do Senhor. Amém? Quero dizer que já senti a presença do Senhor ali no meu cantinho. E o ambiente está gostoso, né, irmãos? Quanto estão sentindo a glória, a presença do Senhor. Graças a Deus, nos foi dada a oportunidade de falar sobre dízimos e ofertas. Eu queria convidar a igreja a se colocar de pé, nós vamos estar fazendo uma leitura concernente às dízimos e oferta, que se encontra no livro de Mateus, o capítulo de número 6, o verso 1, versículo 1, a seguir alguns versículos com a igreja, quero compartilhar nessa noite, amém? Diz assim a palavra: guardai-vos de fazer a vossa esmola diante dos homens, para ser desvisto por eles. Aliás, não tereis galardão junto de vosso Pai que está nos céus. Quando, pois, deres esmola ou oferta, não faças tocar trombeta diante de ti, como fazem os hipócritas nas sinagogas e nas ruas para serem glorificados pelos homens. Em verdade, vos digo que já receberam o seu galardão. Mas quando tu deres esmolas, em outra versão, oferta, não saiba a tua mão esquerda o que fez a tua direita, para que a tua esmola, oferta, seja dada ocultamente. E teu Pai, que vê em secreto, te recompensará publicamente. Amém? Que leitura, né, irmãos? Maravilhosa, né? Às vezes você pergunta, às vezes ficamos olhando, por que fulano, o irmão, é abençoado, tem posse isso ou aquilo. Qual será o segredo, né? Qual será o mistério envolvido aí? Então, aqui, a palavra por si só, ela nos ensina, por si só, ela nos dá condições de sermos recompensados pelo Senhor. O Senhor não precisa que alguém veja você ofertando, você fazendo algo. Basta o Senhor contemplar, o Senhor ver o teu coração, porque a Bíblia diz que Ele sonda o nosso coração, e o Senhor, Ele recompensará você. E publicamente, né, publicamente as pessoas vão ver a prosperidade sobre a tua vida, os bens, né, sobre a tua vida, sobre o teu lar. O que é isso, amado? É você ofertar com fé, com alegria. A oferta a oferta na congregação, na igreja, não é um dever. A oferta e o dízimo é um ato de adoração que nós devemos ter perante o Senhor. Quando nós ofertamos, quando nós demos o nosso dízimo, nós estamos o quê? Adorando o nome do Senhor. Outro sim, você pode também não somente ofertar na congregação. Além da congregação, obrigado, José. Além da congregação, você pode fazer votos externos. Por exemplo, eu sou testemunha e o Senhor tem nos abençoado grandemente. Quando você pesquisa entidades sérias, né, que precisa de uma cooperação, e você vai e faz a sua oferta sem ninguém saber. Aleluia, mas o meu Deus, o nosso Deus, Ele está vendo a tua atitude. E Ele publicamente vai te recompensar. E você vai se surpreender com aquilo que Deus vai fazer na tua vida. Quantos crêem nessa palavra? Essa oferta nessa noite, nós vamos, os irmãos ouviram o líder falando sobre a questão do congresso. Então nós vamos orar, nós temos uma mocidade linda na congregação. Devemos agradecer a Deus e orar por eles para que assim permaneçam na casa do Senhor e na presença de Deus. Então nós vamos orar por eles, nós vamos orar, continuar orando pela nossa mocidade, e nós vamos também contribuir, porque
eles precisam da nossa oferta para realizar esse congresso. Para quê? Para que almas venham se render aos pés do Senhor e o nome de Jesus venha ser glorificado. Então, nessa noite, você vai levantar a tua oferta junto comigo e nós vamos ofertar a Deus, vamos dizimar, vamos ofertar. E essa oferta é oculta com a mocidade e nós vamos estar contribuindo com alegria para a glória do nome do Senhor. Amém? Pode orar, pastor? Oremos, então. Levanta sua mão. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, em tua presença nós estamos nesta noite, Pai, orando, Senhor, e suplicando pelos que irão contribuir com os dízimos, com as ofertas, Senhor, alçada, Pai, a tua obra, meu Deus. Pai eterno, nós queremos, Pai, interceder nessa noite, Senhor, que o Senhor venha abrir a janela e as portas dos céus, Senhor, e venha derramar a tua bênção sobre a vida da tua igreja, sobre a vida, Pai, dos teus filhos nesta noite, Pai, e que acima de tudo, Pai, o teu nome, o teu santo nome venha ser glorificado no seio desta igreja, Pai. Assim nós oramos e agradecemos em um nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Alex, louvando o nome do Senhor. Saúde a igreja com a paz do Senhor. Amém. Aleluia. Antes de louvar esse hino, eu quero contar um segredo. Sabe por que às vezes nós não alcançamos o que nós tanto precisamos, o que nós tanto almejamos, o que Deus tanto quer para nossas vidas, e às vezes a gente, porque nós não emprestamos o barco para Jesus. A partir do momento que você decidir emprestar o seu barco para Jesus, você vai ver o que Ele vai fazer. Amém. Agora imagine você, depois de uma pesca que foi um fracasso, alguém chegar para você e começar a dizer: deu errado, sua pesca a noite toda não teve sucesso, e agora o seu amanhã parece incerto. O que tens a fazer é lavar as redes e parar. Ei, deu errado, pois você sabia aonde o peixe estava. Era ali que você sempre pescava, mas tentou a noite inteira e nada conseguiu pegar. Aí chega outro correndo e grita: ei! Mas está acontecendo um culto na beira do mar, e é Jesus quem vai pregar, e quer teu barco emprestado. E depois do culto ele chama pra voltar, exatamente pro mesmo lugar onde tudo deu errado. Depois do culto você vai ver, depois do culto ele vai com você. Depois do culto se prepara pro milagre que você tanto espera. Depois do culto você vai voltar exatamente pro mesmo lugar. Depois desse culto, Jesus vai surpreender crente nesta terra. Quem acredita, quem acredita, quem acredita já vai adorando, aleluia. O Senhor tem milagre, tem providência para a tua vida hoje. Aleluia. Jesus está aqui nessa noite. Deus é maravilhoso, aleluia. Quiser receber, já vai levantando a mão pro céu. Escuta.
Não vai precisar mudar de casa, nem de rua, de cidade, nem tampouco do país. Você vai voltar pro mesmo barco, a mesma rede, o mesmo mar onde você foi infeliz. O que até agora não deu certo, se prepara que o milagre acabou de começar. Vai ouvindo aí Jesus pregando, tem milagre te esperando quando o culto terminar. Depois do culto você vai ver, ele vai com você. Depois do culto se prepara pro milagre, a providência receba. Depois do culto você vai voltar exatamente pro mesmo lugar. Depois desse culto, Jesus vai surpreender crente nesta terra. Não vai precisar mudar de casa, nem de rua, de cidade, nem tampouco do país. Você vai voltar para o mesmo barco, a mesma rede, o mesmo mar onde você foi infeliz. O que até agora não deu certo, se prepara que o milagre acabou de começar. Vai ouvindo aí Jesus pregando, tem milagre te esperando quando o culto terminar. Depois você vai ver, ele vai com você. Depois do culto se prepare pro milagre que você tanto espera. Depois do culto você vai voltar exatamente pro mesmo lugar. Depois desse culto eu já sei até o hino que tu vais cantar. É assim, ó. Eu vi inimigos lutando, lutando, mas eu ia vencendo, vencendo, vencendo. E quanto mais apertavam, oprimiam e lutavam, eu estava crescendo, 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 crescendo. Depois do culto você vai ver, depois do culto ele vai com você. Depois do culto se prepara pro milagre, a providência receba. Depois do culto você vai voltar lá, exatamente no mesmo lugar. Depois desse culto, Jesus vai surpreender crente nesta terra. Depois desse culto, Jesus vai surpreender crente nesta terra. Aleluia. Pastor Davi com a palavra. Aleluia. Quantos podem glorificar esse Jesus mais uma vez? Eu creio, irmão. Não sei você, mas depois desse culto tem milagre esperando você. Queridos, abramos as nossas Bíblias no capítulo 45 de Gênesis. Do versículo 4 até o versículo 9, Gênesis 45, do versículo 4 ao 9. Aleluia! Diz assim a palavra do Senhor: e disse José a seus irmãos: peço-vos, chegai-vos a mim. E chegaram-se então, disse ele: eu sou José, vosso irmão, a quem venderam para o Egito. Agora, pois, não vos entristeçais, nem vos pese aos vossos olhos por me haveres vendido para cá. Porque para conservação da vida, Deus me enviou diante da vossa face. Porque já houve 2 anos de fome no meio da terra,
e ainda restam 5 anos em que não haverá lavoura nem cega. Pelo que Deus me enviou diante da vossa face para conservar vossa sucessão na terra e para guardar-vos em vida por um grande livramento. Assim, não fostes vós que me enviaste para cá, senão Deus, que me tem posto por pai de Faraó e por senhor de toda a sua casa e como regente em toda a terra do Egito. Versículo 9. Apressai-vos e subi a meu pai e dizei-lhe: assim diz, assim tem dito teu filho José: Deus me tem posto por senhor em toda a terra do Egito. Desce a mim e não te demores. Glória a Deus. Meus amados, se fosse dar um tema a esta mensagem, eu diria uma palavra que com certeza você já tem aí na mente com esta leitura. Creio que quase que a maioria sabe esta história de cor. Mas eu daria um tema aqui: perdão. Perdão. Às vezes, nós não entendemos o trabalhar de Deus em muitas situações. Preste atenção. Às vezes nós precipitamos em nossos pensamentos e proferimos mal de Deus numa situação que Deus está nos conduzindo para uma grande vitória. Nós estamos diante de uma situação que divergem opiniões diante deste episódio. O que faria você? Agora vamos andar um pouquinho na história. Porque toda história, irmão, eu sempre digo que quando Deus nos chama, Ele começa a escrever uma história. Quando Deus nos chama, Ele começa a escrever uma história. E toda a história, ela se divide em 3 partes. Eu creio que você já sabe. Vamos, qual que é a primeira? Começo, princípio, meio. E às vezes, quando Deus ainda está fazendo o cabeçalho, a gente já queria que Ele estivesse no fim, não é isso? Quem aqui sabe e já leu a história de Jó? Quem já leu a história de Jó? Primeiro dia ele já queria que Deus já possa. Deus, acabou, finda esse negócio aí. Estou começando o cabeçalho. Que dia que é hoje? Hoje é dia tal. Eu comecei uma história com você. A história de José, que inicia do seu nascimento, de Jacó, filho da velhice. Jacó ficou todo coruja com o filhão. E o que que acontece, irmão? Se você pegar no capítulo 37, você vai ver um jovem com 17 anos. Quem tem 17 anos aqui? Eu quase que levantei a mão, mas... Um jovem com 17, tem 17 anos aqui em cima? Ó.
O Arnaldo tem 17. A psicologia diz que 17 anos ainda está terminando a adolescência. Jovem, poupado, carinhado, dengado pelo pai, chamou a atenção do pai, ganhou o coração do pai. É uma história, presta atenção. Isso aqui é o começo da história de José. Menino obediente, dedo duro, observador de tudo, e tudo ele levava para o paizinho, claro, também tendo o que ele tinha do seu pai, dedo duro, os meninos, os irmãos deles. O que que acontece com os irmãos de José? Começa um ódio, mas preste atenção aqui numa coisa, que eu quero te chamar a atenção aqui, para quando Deus chama alguém, alguém vai ter ódio desta pessoa. Vai despertar ódio. Por quê? Porque geralmente aquele que é chamado, sempre ele se destaca entre alguém. Sempre ele vai chamar atenção, e quando ele chama atenção, que alguém tenta fazer isso publicamente, alguém vai ter dor de cotovelo e vai dizer, esse cara vai dar problema para a gente. Mas o principal que se levanta nesse sentido aqui, agora preste atenção, eu vou agora mais além. Quando Deus chama alguém, é porque você chamou a atenção dele. Agora mudou a conversa. Só que no mundo espiritual, tem alguém que vai também sentir dor de cotovelo e diz, esse cara vai incomodar a minha casa. Eu tenho que tirar esse camarada de cena. Agora preste atenção. Satanás é o principal quando Deus coloca o olho em alguém e diz, este é meu escolhido. O que que Paulo viveu, irmão, quando Deus disse, tu vais ser o pregador dos gentios? O diabo se levantou, jogou ele na prisão, fez ele virar um, meu Deus do céu. Ou seja, o inferno sempre se levanta para querer destruir ou desestabilizar aquilo que Deus quer construir. Sempre ele é, foi assim e sempre será. Não sabendo os irmãos de José, que estava sendo usado por uma força contrária para querer atrapalhar o plano de Deus. Agora vamos para um pouquinho para o que Jó disse. Bem sei que tudo podes, e nenhum dos seus planos podem ser impedidos. Então, se Deus pensou a teu respeito alguma coisa, fique tranquilo, porque o que Deus pensou vai acontecer. O que Deus pensa a nosso respeito, ele tem o destino certo, a hora certa, é claro. Aí ele vai começar a escrever uma história. Começo da história de José. Jacó faz o quê? Uma túnica de várias cores para destacar meu filhão querido do coração do papai. Aí ele chega ingenuamente, 17 anos, menino. Eu tive um sonho. Assim, assim, assim. Não quero me deter muito nisso. O que você quer dizer com isso? É que na verdade o sonho já estava dizendo tudo. Era o próprio Deus já escrevendo o desfecho da coisa. Mas estava apenas começando. Quando Deus te chama, ele já sabe o que vai acontecer com você. Lá no fim, ele já sabe. Agora, esse trajeto daqui até lá é que nós temos que ter cuidado. Preste atenção. José, agora bonitinho, dois sonhos, filé, coisa linda.
E agora os seus irmãos com aquele ódio. É claro que uma parte era ciúme de irmãos, ciúme familiar, coisa de irmão. Mas tinha algo mais forte ali. Um deles, um dos irmãos de José, se destacou no plano maléfico de Satanás. Vamos matar esse menino. Opa! Quando Deus prova Jó, ele fala para Satanás o quê? Toca em tudo, na saúde, mas não toca na vida. Não tira a vida. Pronto. Quando Deus fala, está falado. Eu creio que com José também, Deus não chegou a dizer isso, mas lá de cima, quando alguém diz, vamos matar José, Deus, aí não. Agora eu vou intervir. Espera aí. De vez em quando Deus dá uma decidinha para me socorrer e te socorrer na hora da tua luta, na hora do teu sofrimento, viu? Só que é coisa rápida. Ele socorre ali, já vai embora. Disse, continua, filho, vai. Alguém lá tem um plano para, vamos dizer, atrapalhar o plano de Satanás. Um plano mais leve, né? De repente olha e vê o quê? Uma caravana de mercadores descendo. Vamos levar, vamos mandar esse camarada para o... Hã? Que tal? Ele vai ser escravo. Bom, aí não vai ser as nossas mãos. Pouco tempo ele perderá a vida. Então, vamos vender ele. Aí Deus olha assim, gostei da ideia. Deus dá uma olhadinha e diz, gostei da ideia. Até que enfim alguém pensou alguma coisa lá embaixo. É para lá mesmo que eu quero te mandar. Você acha que Jacó liberaria o filho livremente para ir para o Egito? Para executar um plano de Deus lá? Aí Deus disse, só assim para me tirar esse menininho do seio da sua família, do coração de um pai tão amoroso como era Jacó. Agora você imagina como é que Deus trabalha. Eu não sei se você está entendendo a linha da mensagem aqui. Quando acontece alguma coisa ao contrário. Quantos aqui têm promessa de Deus? Deixa eu ver aqui, quantos têm promessa? Quantos aqui ainda não teve posse do cumprimento da sua promessa? Seja sincero. Quantos ainda não chegou lá? Eu ainda estou caminhando. Então preste atenção. Agora vem a pressão em cima de José. Agora preste atenção. O negócio agora é José e Deus. O sucesso da minha vida e da tua vida dependerá única e exclusivamente de mim ou de você. De mais ninguém. O sucesso que Deus quer fazer através de mim depende de mim. E tem uma, não tem bandejinha não, meu filho. O negócio é pagar um preço e o preço é alto. Agora, quer um conselho? Pague esse preço. Sofra. Porque melhor está o final do que o começo. Aleluia. Injúria, calúnia, coisa difícil. Agora José sofre. Os meninos pegam, jogam ele num poço. Aí José começa a ver aquilo que já vislumbrava alguma coisa diante dos seus olhos, o seu sonho, alguma coisa. Meu pai me ama, eu sou obediente, eu tenho uma vida tranquila, sossegada. Agora a coisa vira de ponta cabeça, preste atenção. Quantos aqui que já recebeu promessas grandes de Deus e a coisa aconteceu, parece que até agora tudo ao contrário. Você fala, meu Deus, mas o profeta me falou que ia ser assim e assim, mas ah, Jesus amado, o negócio está assim e assim, meu Deus. Aí de repente vem outra tempestade, você fala, meu Deus, agora eu não aguento, não. José estava apenas começando, irmão, uma história. Jogaram no poço. Ele disse, não, já já meus irmãos vão, eles vão ter compaixão de mim, vai me tirar daqui.
E eu vou sair, logo, logo eu estou lá no meu pai. E eu vou contar esse negócio que eles fizeram comigo. Papai vai pegar cada um. Eles vão ver comigo. De repente José vê uma corda descendo no poço e fala: bom, eles reviram a posição deles. Oi, meus irmãos, oi, meus irmãos, já amarraram ele, toma aqui, me dá aí 20 ciclos de prata aí, pode levar. O que que vocês estão fazendo comigo? Tchau, meu filho, aquele negócio do tchau, querida, né? Tchau, querido, né? Vai. Vai. Peraí. Aí já vem um chicote nas costas e começa uma jornada difícil na mão de mercadores, sendo vendido como escravo. Mas e o sonho? E a promessa? Mas e Deus? Onde é que Deus está nesse negócio? Agora os seus irmãos, e olhe para ele e diz: vai, sonhador. Os seus irmãos viraram algozes e arques inimigos. Mas, por trás de tudo, havia uma mão forte e protetora dizendo: vai, meu filho, é para lá mesmo que eu estou te mandando, porque eu tenho uma grande obra com você lá naquele lugar. E aquela mão forte que está sobre mim e sobre você, que falou comigo e falou com você, está me protegendo, está me preservando e te preservando, porque o que ele pensou vai acontecer, depende de mim e depende de você. Vai acontecer. Se Deus falou, está falado. Lá vai José sem entender nada. Porque quem está de fora, ou talvez escrevendo, ou conta a história, parece que é até uma história bonita, mas imagine uma trajetória num deserto, amarrado como escravo, apanhando, vendo a morte a qualquer momento, porque quem estava levando não tinha cuidado de nada, mas somente ele tinha um cuidadinho, porque ele queria lucrar com aquele negócio. Ele disse: eu vou chegar lá, vou vender para alguém poderoso, esse escravo vai me render algumas economias. Era assim, irmão. Imagine, na nossa cultura hoje, escravo, pensa. E ainda sendo vendido pelos seus irmãos. Se você pensar em falar em escravidão, tem gente que quase faz o sinal da cruz e diz: sai fora, cruz, credo, né? Com negócio de escravo. Mas o negócio era esse, era escravo. José não estava indo numa comitiva real. José não estava andando sobre animais ou carruagens daquela época com conforto. Não. De repente ele olha, ele pensa: meu Deus, meu pai, meu Deus, e agora? Meu Deus, e meus sonhos? Meu Deus, e minha família? O que é que meus irmãos fizeram? Será o que é que meus irmãos vão inventar para o meu pai? Irmão, jovem, adolescente, 17 anos de idade, como que um jovem vai pensar alguma coisa que trauma não criaria? Agora preste atenção, eu estou construindo aqui com você no nosso raciocínio hoje, numa cultura que é totalmente ao inverso do tempo de escravidão. A gente só conhece aquelas histórias antigas e dá até arrepio na gente quando se vê, quando se ouve o que se fazia com o escravo. Assim foi José vendido pelos da sua casa. Pensa no raciocínio, pensa aí no seu raciocínio, o que José viveu. Às vezes você lê a história, mas você não para para meditar como realmente aconteceu e o que aconteceu. Mas José viveu, eu creio, que as piores desgraças da sua vida. Quando esperava na providência de Deus. Agora aqui está um segredo.
segredo para a vitória. Em tudo isto aqui, Jó não perdeu a sua confiança no seu Deus. Segredo. Segredo para a vitória. Tem gente que se perde no meio da história. Tem gente que se perde no meio do caminho. Tem gente que deixa a bagagem, vira as costas e ó, abandona tudo e todos, como diz o ditado popular, chuta o balde, chuta o pau da barraca, não quero mais nada com nada, só foi eu ficar crente, a coisa ficou difícil para mim, agora que eu tô na igreja, o negócio ficou, foi mais difícil. Eis que Satanás fala na mente de alguém: cadê o teu Deus? É assim que você vai ser? Você vai servir de escravo? Você vai agora dar dinheiro para aquele povo? Sai fora! Quem aqui já ouviu o testemunho de Fabiana Anastácio aqui? Um testemunho? Quem já? Que já acessou lá? Fabiana Anastácio. Ela saiu do culto, foi embora para casa descalço, fazendo bolha nos pés. Satanás chega para ela e diz: é assim? Você ainda vai cantar para aquele cara lá? Ah, é? Cantar para ele é assim? Aí diz que jogou na frente dela uma tela, que ela via riquezas, que ela via multidões, que ela via carros importados, que ela via aviões, que ela via iates, que ela via um monte de coisa. Isso aí que eu vou te dar se você cantar para mim. Canta para mim. E o diabo tenta atrapalhar no meio da jornada, quando principalmente Deus tem uma chamada na vida de alguém. Correndo aqui um pouquinho, você já sabe o que aconteceu com José no Egito. Além de escravo, foi preso. E cada coisa que acontecia, eu creio que cada chicotada que ele levava nas costas, ele lembrava: meus irmãos fizeram isso aqui comigo. Mas a história sempre diz, você vai observar a história dizendo que ele sempre sentia saudade dos seus irmãos. Você sabe qual que é a palavra que encaixa para isso aqui? Você ter saudade de alguém que te desprezou? Perdão. José já tinha o perdão no seu coração, porque ao invés dele sentir ódio dos seus irmãos, ele sentia saudade. Ele sentia saudade da casa de seus pais, é claro, não é para menos. Mas a conduta de José, a especialidade de José, não o deixava ele se levar pela dor da revolta, pela, vamos dizer, pela vingança, não. Aonde colocava José, a coisa prosperava. Se fosse para limpar chão, ficava mais limpo de quem estava trabalhando ali. Potifar chegava na casa: meu Deus, mas quem limpou essa casa? Meu rapaz, que produto está usando aqui? Não, esse menino aí, ele é caprichoso. Quando ele vai fazer, ele faz com carinho. Crente que mesmo na prova faz tudo com carinho. E Jesus olhando para você dizendo: já já eu vou te tirar dessa. Quantos podem levantar a mão assim para o céu? Jesus dizendo: já já vou te tirar. Você vai ser exaltado ainda. Depois do culto você vai ver. Aonde José chegava, colocaram José na prisão. E na prisão tudo prosperava, porque ele era amoroso. Ele ganhou o coração dos seus agentes penitenciários que cuidava deles. O cabra ficou fã de José. Quem poderia ser o carrasco de bater em José e fazer José sofrer, começou a defender José no cárcere. Mas por trás de tudo, tinha uma mão poderosa cuidando de José. José ia para cá, Deus ia com a mão dele.
José ia para lá, Deus ia também. Porque na mente de José não havia impureza. Na mente de José havia sim algumas indagações, como na minha, na tua mente. A gente fica perguntando, mas será por que isso? É claro que você não vai entender. É claro que nós não vamos entender. Por que que quando Deus chama, começa tudo a dar errado? Começa a vir tudo ao contrário? Por quê? Não tente entender. Para você galgar um patamar mais alto, você precisa ser forjado. Aleluia. E quando precisa ser forjado, Deus sabe a hora que Ele pode cruzar os braços um pouquinho, olhar para você e dizer: vai, meu filho. Geme e chora. Quer vitória? Vai chorando, geme e chora. Quer vitória? Vai chorando, geme e chora. Levante a mão, receba a bênção nesta hora. É só pedir, mas vai chorando, geme e chora. E quando alguém apertava José concernente a algum tipo de adoração, ele dizia: não, eu tenho no meu coração aqui um Deus, o Deus de meu pai, o Deus que meu pai me ensinou. Ele guardou o princípio e por isso conservou nele a palavra que eu estou dizendo desde o começo: perdão. Chega o tempo da exaltação, chegou o momento. Aí José, já na frente de Faraó, José faz um raciocínio rápido. Agora mesmo eu estava no calabouço, agora aqui na presença do rei. E o rei conta o seu sonho e disse: olha, alguém me disse aí que você interpreta sonho. Ele, na humildade, como todo bom crente, diz: ó rei, não sou eu, é aquele que está comigo. Tem alguém comigo que me mostra alguma coisa. Pode me dizer o teu sonho. Ele conta o sonho. E na história, no momento de contar o sonho, José já enxerga tudo certinho. Vacas gordas, vacas magras. Espigas cheias, espigas secas. O número 7, 7, 7. Ele diz: o sonho foi só um, rei. Você teve uma visão dividida em duas fases. Você viu na primeira vacas e na segunda você viu trigos. Isso quer dizer, são 7 anos. Agora preste atenção do discernimento de quem tem o Espírito Santo de Deus das coisas. 7 anos de fartura, aproveite para guardar todo o mantimento. Porque são 7 anos que o Senhor vai assolar a terra com 7 anos de fome. Quando José termina, e ele disse, aí ele dá uma sugestão: sugiro que você escolha alguém aí no seu reino, alguém capacitado, habilitado para comandar esse negócio, porque é sério o que Deus te mostrou. Deus já te revelou o que vai acontecer. Isso vai acontecer. Faraó ligou os pontos, olhou rapidamente. E foi tão rápido o pensamento de Faraó que ele já olha para todo mundo e diz: escuta, qual homem? Prepara aí o glória. Qual homem que acharíamos capacitado em quem habita? Agora ele já dá testemunho. Em quem habita o Espírito de Deus? Sobre tão importante negócio. Se não ele mesmo. Aí José dá uma olhadinha assim e fala: ué, mudou o tratamento. Agora o rei chama ele, tira o anel, coloca o anel no dedo dele e diz: venha cá, porque chegou a hora de Deus te exaltar. Quantos quer chegar nesse momento aqui, irmão? Eu quero chegar. O momento da tua vitória. Acontece tudo como você já está ouvindo a história, que você já sabe.
7 anos de fartura e José começa a trabalhar em todo o Egito, agora com aquele carinho, como quando ele chegou, quando era escravo. O mesmo José, o mesmo carinho, a mesma dedicação, a mesma seriedade, a mesma visão. Como ele, quando limpava o chão da casa de Potifar, agora ele fazia em todo o Egito, cuidando de providência, porque uma grande fome estava chegando. Chegou a fome. E a história lá com Jacó, como é que foi? Ah, uma besta fera pegou teu filho e matou. Jacó, a Bíblia diz que Jacó chorou 30 dias. Foi um velório de 30 dias, irmão. 30 dias sem. Irmão, ele colocava terra na cabeça. Dizia, meu filho, meu filho, meu filho. Acreditou numa mentira. E o filho dele só crescendo, crescendo. Como disse o Alex aqui, quanto mais os inimigos apertavam, apertavam, ele ia crescendo, crescendo, crescendo. Aleluia. Aleluia. E eu quero concluir esta palavra aqui, meu amado. José no palácio. Preste atenção. Coroado. É, vestes reais. Faraó disse aqui, ó, ninguém aqui no Egito levanta ou um pé ou uma mão sem a tua ordem. Você vai mandar no pedaço aqui. Depois de mim no trono, só você aqui. O que você pensaria? Como é que você traçava quando você visse 11 cabras chegando na sua presença, aqueles que te venderam como escravo? O que é que você pensava? Hã? A fome vai chegar na terra. Meus irmãos vão descer aqui buscar alimento. Deixa eles comigo. Agora eles vão ver. Foi assim que José pensou, irmão? Como é que você faria? Dependendo da sua resposta, eu sei no seu coração se tem perdão aí ou não tem. E o segredo da vitória de José é porque residia no seu peito a palavra perdão. Deus está falando com alguém aqui. Às vezes você precisa desta palavrinha só para resolver um problemão na tua vida. A partir do momento que nascer esse negócio no teu coração, por alguma coisa que você sofreu, que é bem diferente do que José sofreu, Deus começará a agir na minha e na tua vida, para trazer de volta, como está ali a campanha da quarta-feira, a restituição daquilo que saiu da tua mão. É Deus que vai trazer. Não é você que vai correr atrás. Ah, a gente tem aquele negócio dos corre, corre atrás. Eu tenho que correr atrás. Tem que correr mesmo, tem que trabalhar mesmo. Mas tem coisa que é só Deus que vai trazer de volta para a tua mão. Você sabe o que é que precisa? Perdão. Essa arma aqui, irmão, é a arma que Jesus rachou a cabeça da serpente assim, ó, no meio. Perdão. A Bíblia diz que ele pisou a cabeça da como? Você acha que como foi que Jesus pisou na cabeça da serpente quando ele estava lá? Alguém chegou com a lança e disse, vou dar uma ajudinha para ele, toma. Aí ele conseguiu encher o pulmão, que já não havia mais muita força. Ele disse, pai, perdoa-o, porque não sabem o que fazem. Esse é o mesmo sentimento que estava em José. Aí José vê literalmente 11 estrelas chegando e se dobrando diante dele, conforme ele viu no sonho. José, imagine José sentado numa cadeira de governador,
E de repente chegando as pessoas de todos os lugares para pegar mantimentos, para comprar, negociar mantimento, porque a terra estava sem mantimento. De repente chega uma comitiva e José dá uma olhadinha assim, presta atenção. José dá uma olhadinha e começa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. E ele começa a olhar na fisionomia de cada um. Mas como José estava mudado por causa da fisionomia dos faraós, dos egípcios, eles não reconheceram. Mas José olhou, viu a barbinha dos seus irmãos. Olha lá o cabra que me vendeu ali. Olha lá, Rubens. Olha lá, Judá, Judá. E aí, irmão? O que que você faria? E eles chegam, porque era assim a ordem. Quando você chegar diante do governador, você tem que se curvar. Ó. José contou para eles assim: eu sonhei que o sol e a lua se inclinavam para mim e 11 estrelas. O pai dele disse: você quer dizer que eu, tua mãe e os teus irmãos vamos nos curvar diante de você? Pô, não sei, pai. Isso é um sonho, eu sonhei assim. Eu vi a lua e as estrelas, não vi vocês. José não sabia. Mas agora, literalmente, já no Egito, José olha as 11 estrelas fazendo assim para ele. Ó. Quantos podem levantar a mão assim para ele? Quantos podem adorar a ele? Esse é o nosso Deus, irmão. Esse é o Deus que nós servimos. E agora José, meu irmão, na frente daqueles, poderia dizer, aqueles algozes. E aqui nesse versículo, passou-se algum tempo, José fez sim, José deu uma puxadinha neles, para eles entenderem o negócio, como que era. Agora José chega na frente dele, com certeza arranca a sua coroa, e diz: eu sou José, vosso irmão. Agora José já estava no depois da história. Ele já não estava no começo nem no meio. Ele já estava no fim. Ele chega para os seus irmãos e diz: não foi vocês que me venderam. Vocês não me venderam. Vocês foram usados por Deus. Foi Deus que me trouxe para cá para vos abençoar. Quantos podem levantar a mão assim para o céu? Você está sendo humilhado? Você está sendo massacrado? Calma, daqui a pouco você vai ter que abençoar essas pessoas que estão te pisando. Então, conserva aí no teu coração o perdão. Não conserva a vingança. É perdão. A palavra de vitória hoje aqui é perdão. Perdoa. Aleluia. Aleluia. Posso fazer um apelo, pastor? Glória a Deus. Eu gostaria que a igreja se colocasse em pé nesse momento. Eu gostaria de fazer um convite aqui. Primeiramente, se há alguém que ainda não confessa o evangelho, aleluia, que ainda não está nesta caminhada, mas quem sabe você veio hoje aqui ouvir uma palavra, quem sabe você veio hoje com algum sofrimento, com algum pensamento, com algum sentimento. E o Senhor está falando hoje que a palavra é perdão. Porque diante de Deus, o que funciona é perdão. O Senhor disse: minha é a vingança. Então a vingança é do Senhor. E não peça para Deus matar alguém, porque a vingança pertence a Ele. Ele vai matar se Ele quiser. Se Ele não quiser matar, Ele vai trazer esta pessoa que te pisou para te pedir perdão. E você vai abençoar esta pessoa. Tem alguém que está ferido e quer receber uma oração. Eu não aguento, não suporto mais. Eu estou vivendo um momento difícil na minha vida. Estou vivendo um pesadelo. O negócio está difícil. Vem aqui um pouquinho. Vamos orar juntos aqui. Nós vamos orar junto com você. Deus vai te dar força. Deus vai
passar um azeite em você aqui. E você vai sair daqui hoje mais leve. Vem aqui em nome de Jesus. Deus quer curar você. É perdão. Depois do culto você vai ver. Glória a Deus. Olha quantas pessoas estão vindo, irmãos. Vem aqui, nós vamos estar orando por você. Não consigo ir além do teu olhar. Tudo que eu consigo é imaginar a riqueza que existe dentro de você. O ouro eu consigo só admirar. Pode vir, pode sair do seu lado. Eu posso adeusar. Enquanto cantamos, sua alma é um bem que nunca envelhecerá. O pecado não consegue esconder a marca de Jesus que existe em você. O que você fez ou deixou de fazer não mudou o início, Deus escolheu você. Sua raridade não está naquilo que você possui ou que sabe fazer. Isso é mistério de Deus com você. Pode sair do seu lado, do seu banco, e vem aqui. Você é um espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui para te levantar. Se o mundo te fizer cair, sai do teu banco e vem aqui, moça, moço. Vem em nome de Jesus. Jesus quer curar você. Ouro eu consigo só admirar, mas te olhando eu posso a Deus adorar. Sua alma é um bem que nunca envelhecerá. O pecado não consegue esconder a marca de Jesus que existe em você. O que você fez ou deixou de fazer não mudou o início, Deus escolheu você. Sua raridade não está naquilo que você possui ou que sabe fazer. Isso é mistério de Deus com você. Você é um espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, venha em nome de Jesus. Nós vamos orar e Deus vai entrar com providência. Aleluia! Ele está aqui para te levantar. Se o mundo te fizer cair, Abaxabandarabacai. Aleluia! Venha para Jesus. Aleluia! Eu gostaria de convidar os jovens a se abraçarem. Hoje é culto dos jovens. Se precisa de perdão aí em cima, faça isso. Peça perdão, se abracem. Está chegando o dia do nosso grande congresso. E hoje eu vi um sinal de Deus aqui, Pastor Elias. Hoje eu vi um sinal de Deus. Deus vai fazer algo extraordinário através desta juventude querida. Senhor, não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Está aqui para te levantar se o mundo te fizer.
Levante uma das suas mãos assim e ore, ore comigo por estas vidas que aqui estão. Deus está curando alguém. Deus está falando com alguém aqui. Aleluia, Senhor meu Deus. É, nós apresentamos a Ti, Senhor, estas vidas que vieram aqui, porque com certeza Tu falaste com eles. E em nome de Jesus, que haja uma transformação, uma mudança, que ao sair deste culto, eles possam sentir o bálsamo, o refrigério, o toque do Senhor, e a cura, e a bênção do Senhor nas suas vidas. É a nossa oração, no nome de Jesus. Se você está aceitando a Cristo, se dirige àquela sala e dá o seu nome, o seu endereço, para que a gente possa te visitar, tá? Dirige até ali, as irmãs, os irmãos vão estar pegando o seu nome, o seu endereço, para a gente estar visitando. Deus abençoe, em nome de Jesus. A paz do Senhor a todos os irmãos. Irmãos, é com muita alegria, nós estamos vindo das congregações durante esse domingo. Nós chegamos atrasados no culto, convidando todos os irmãos, né, pastor Jorge? Todos, para quinta-feira que vem. É o grande dia, é o dia da festa, é o dia de nós lembrarmos, comemorarmos, festejarmos e nos alegrarmos com o nosso pastor Elias Longo e com a nossa irmã missionária Emancida. Irmãos, quinta-feira, coloca na tua agenda, eu sei que já está esse dia, 7 horas da noite. E aqui o convite é especial, aqui é a subsede, aqui é o Novo Amazonas, aqui é diferente, aqui é o nosso pastor diretamente conosco. Todos, irmãos, muitas vezes você fala assim, ah, eu não vou ir, ninguém vai sentir minha falta. Não, você é insubstituível, insubstituível, ninguém é igual a você. A adoração, a glória a Deus, o louvor, a vida pessoal, ninguém tem igual a você. E se você faltar, eu tenho certeza que o pastor Elias vai sentir a sua falta. É a hora de você agradecer ao pastor pelas visitas, pelas orações. Você não precisa trazer dinheiro. Se você sentir, traga um presente, mas se não tiver, não, esse não é o essencial. O essencial é a tua presença. É na hora de terminar o culto, você vem dar um abraço no pastor Elias, na irmã Cida, agradecendo por mais um ano. Sabe Deus, se ano que vem o pastor vai estar aqui. Então é uma oportunidade. Irmãos, a gente roda as igrejas por aí, Campo Grande inteiro. A gente vai em subsede, que as cadeiras, as poltronas são rasgadas. A pintura está saindo. Teto está pingando água. E se você roda todas as congregações do setor 7, não tem uma congregação que não esteja 100% na qualidade, no bem-estar para os irmãos. Poltronas dessa maneira, a qualidade do templo desta maneira que você tem aqui. Eu falei em todas as congregações que eu passei, todas as nossas congregações servem para ser congregações subsede de algum setor por aí. É o zelo do nosso pastor. Pastor Elias é aquele pastor que faz o seguinte: a igreja está precisando de alguma coisa, a igreja não tem dinheiro, ele tira do bolso, ele compra para a igreja, ele pega a nota, rasga e joga fora. Muitos pastores por aí pegam a nota e apresenta para poder pegar o dinheiro de volta. Ele não. Ele tira para dar para a igreja. E é assim durante anos e anos. E a hora de você, é o culto. Fora da Santa Ceia, esse é o principal culto que tem. É o culto de aniversário do nosso pastor e da irmã Cida. Todos que estão, irmãos, essas cadeiras serão pequenas para nós, mas os obreiros vão encher de cadeira aí no meio, cadeira na frente. Venha, traga sua família, seus filhos. Quem tem muito filho, começa a dar banho lá meio-dia, para na hora que der 5, 6 horas, está todo mundo tomado banho, para você vir para a igreja e chegar aqui 7 horas. É 7 horas. Vamos festejar. E eu vou pedir uma coisa para os irmãos do Novo Amazonas. Não vá embora na hora que terminar o culto na quinta-feira.
Vamos cear, vamos festejar conosco aqui no fundo, na igreja, no nosso salão aqui no fundo. Vamos cear conosco, vamos participar da janta com o pastor. Na hora que terminar o culto, faça uma fila para abraçar o pastor Elias. Nem que ele saia daqui uma hora da manhã abraçando cada um, mas fique para abraçar ele, para agradecer ele por mais um ano, irmãos. Não é fácil ser pastor. É uma luta, irmão, ser pastor, é uma renúncia. A família do pastor sabe o quanto é difícil ser pastor de uma igreja. E qual que é o culto, irmão Jefferson, que você vai... É o culto do aniversário do pastor e da irmã Cida, é o culto, é a festa deles. Seria como uma festa de jovem, como uma festa de manto ciclo de oração, como uma festa de criança, como uma festa de adolescente, que é o momento... Esse é o momento do nosso pastor. Todo mundo, eu peço que todos venham, todos são convidados, desde o maior até o menor, desde o mais novo até o mais velho, todas as famílias. Se você aceitou Jesus hoje, agora, quem aceitou Jesus hoje, já faz parte da família e já está convidado para quinta-feira que vem, 7 horas da noite, nós damos um abraço ao nosso pastor e na irmã Cida, por mais um ano de vida. E se você sentir de trazer um presentinho, uma lembrança, né, qualquer coisa, se você quiser e Deus te abençoe, Deus te acondicione, traga. Vai ser recebido com bom gosto, com alegria. E que Deus dê uma semana abençoada, uma segunda abençoada, uma terça, um feriado de quarta abençoado. E todo mundo ora e vamos estar aqui na quinta-feira. Amém, irmãos? Amém. Parabéns. Isso daqui não vai caber gente na quinta-feira. Para louvar e adorar o nome do Senhor. E agradecer ao pastor Elias Hermancida por mais um ano de vida. O setor está empolgado. E eu acredito que o Novo Amazonas está aqui também, no nome do Senhor Jesus. Pastor Elias. Ô, irmão, fica até meio ali constrangido. Coitado do pastor, ele não faz nada e vocês fazem um negócio desse, não é? Mas, meus irmãos, quero contar com a presença de todos. Eu fico grato ao Senhor. Mas já estou entrando, já estou quase entrando na ala dos idosos. Rapaz, eu cheguei aqui no Amazonas jovem, mais jovem, irmão. Cabelinho, olha, irmão. Foi sexta-feira, segunda-feira, estava olhando umas fotos minhas lá, cabelinho preto, aquela coisinha mais bonitinha do mundo. Mas é muito melhor ter cabelo branco do que ser careca, né, Lídio? Ainda bem que Deus ainda deixou o cabelo, né? Então, glória a Deus. Conto com a presença dos irmãos. Deus é... Irmão, sábado é a nossa santa ceia. Não falte ninguém, vou estar aí na ceia. Sexta-feira o nosso culto. Nós estaremos aqui. Vamos estar na casa do Senhor, ok? Quero apresentar aqui a criança que vai ser apresentada aqui, a filha do meu amigo, o pai Dr. Gomes, e a mãe, a irmã Miriam. Cadê? Cadê o Gomes? Cadê o Gomes? Aonde estão vendo o Gomes aí? Ei, Gomes, se Deus quiser, daqui mais 4 anos, mais uns 3. Hã? Você aí não fica de cabelo branco mesmo? Meus amados, para mim, o pastor, é uma alegria estar aqui nesta noite apresentar mais uma criança. Rapaz, o Novo Amazonas está crescendo, irmão. Olha, até eu vou ser vô mês que vem. Esse mês, é esse mês? É esse mês. A Josiana está ali, irmão. Daqui uns dias nós temos aí uma... É a nova safra, né? É a nova safra. Pastor Gomes, meu amado, Mamíria, olha a bênção que Deus deu. A Bíblia diz que filho é bênção do Senhor. Gomes, Deus achou por bem de dar mais um presente para vocês. Vocês já têm uma, mais uma. E eu quero dizer para o meu amigo, olhando seus olhos, o sucesso da Isadora depende exclusivamente de você. Depende, sim, lógico, da Miriam,
mas 90% é o pai. O pai. Porque tanto a esposa, presta atenção, tanto a esposa, tanto nossos filhos, eu sou espelho dos meus filhos. Os meus filhos vão ser aquilo que eu passar para eles. Hoje eu dizia numa casa, a responsabilidade, eu como pai. Às vezes a tragédia acontece nas casas, é porque eu como pai, eu não procuro seu espelho ou seu exemplo. Agora, a coisa mais linda é quando você tem essa preocupação de ser o exemplo para a Miriam e de ser o exemplo para suas filhas. E com certeza, aí se cumpre aquele versículo que a Bíblia diz, bem-aventurado o homem. E eu tenho certeza, Gomes, que Deus te presenteou você com a Isadora. E a Isadora amanhã, ela vai ter orgulho, se assim eu posso dizer, o meu pai é mil. O meu pai é um exemplo. O meu pai foi um presente de Deus. E com certeza o nome do Senhor vai ser glorificado, não é? E você vai ser um sogrão show de bola. Ué, meu amigo, você, a Bíblia diz, aquilo que eu semear, eu colho. Presta atenção. Semear é uma opção. Ou semeia ou não. Agora, colher é coisa mais certa. A preocupação de eu semear. E você pegou a filha de alguém. E alguém vai levar a tua, meu amigo. É verdade ou não é, irmão? Eu fiz isso. Veio o baixinho, levou meu tesouro embora. Veio a outra linda, levou o meu filhão, a coisa mais linda do mundo. Embora. Hoje está eu olhando para a Cida e a Cida olhando para mim e chupando o dedão. E as maravilhas dos netos. Olha lá, olha ali, olha os netos. Irmãos, que coisa mais linda. Jesus é tremendo. Olha, olha ali, ó. Vamos colocar de pé, meus irmãos. Estaremos apresentando a Isadora ao Senhor. Que o Senhor possa abençoar esta família, o Gomes, a Miriam e os que vierem mais por aí. Não é? E com certeza não vai ficar só na mente na Isadora, mas depois vai vir o Lucas, vai vir o Daniel, vai vir o Pedro. Não é? E com certeza Deus vai abençoar. Estaremos apresentando a Isadora ao Senhor. Oramos ao Senhor. Senhor, nosso Deus, nosso Pai, na Tua presença que nós estamos nesta noite, o Senhor sabe a alegria do meu coração, meu Deus, em poder estar aqui neste momento, o Senhor está aqui em meus braços, a Isadora, Senhor. Eu quero que o Senhor venha tomar, Senhor, essa criança nas Tuas mãos. Meu Senhor, toma nas Tuas mãos poderosa, Senhor. Dá saúde a Isadora, Senhor. Guarda a Isadora de todo mal, Senhor. E ela possa crescer, Senhor, no temor da Tua palavra. Abençoa o Gomes, abençoa a Miriam, abençoa esta família, Senhor. E com certeza o Teu nome será glorificado, Pai. É no nome de Jesus Cristo que nós Te pedimos e nós Te agradecemos no nome de Jesus. Gomes, está aqui a Bíblia Princesinha, para você ler, contar para Isadora. Receba em nome da igreja do Novo Amazonas, em nome do meu pastor, pastor Dionísio. Só isso?
Meus irmãos, tem um pedido de oração aqui. O irmão Danilo, sobrinho da irmã Raquel, está com meningite. Está internado no hospital. Vamos estar orando por essa criança. Pastor Caetano, faz essa oração. Oramos. Amado Deus, em cuja presença nós estamos, ó Pai, aonde, Senhor, oramos por essa criança, a qual, Senhor, estende Tuas mãos, Pai querido, repreenda aquele mal, aquela enfermidade, que seja agora, nesse momento, repreendido em nome de Jesus. Pai querido, Te agradecemos por esse culto, por tudo que nós ouvimos e sentimos a presença do Teu Espírito Santo falar conosco nesta noite. Agora, Pai querido, leva-nos em paz, dá-nos uma noite feliz, uma semana de vitória, guarda-nos debaixo das Tuas potentes mãos e guia-nos na Tuas veredas. É o que nós Te pedimos, nós Te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Meus irmãos, eu estou pensando aqui, eu vou trazer o culto de sexta para quinta. O que vocês acham? Se não fica sexta, quinta, sexta, sábado, domingo, não é? Vocês concordam? Levanta a mão quem concorda. Então vem aí que eu vou pregar uma hora na quinta. Tá? Quinta-feira, o nosso culto de sexta. É quinta. E no sábado, assim, irmão. Não, olha, nós vamos dar a sexta para vocês, ok? Ok? E na sábado, a ceia do Senhor, ok? Amém? Vamos concordar assim? Vocês concordam comigo? Amém. Não vai desviar, não. Não vai achar que estou desviado, não, né? Então, tá bom. Que o grande amor de Deus, a comunhão, a consolação do Espírito Santo, seja com toda a igreja do Senhor de igual para sempre. Amém. Uma semana de vitória. Fala para o seu irmão que tem uma semana de vitória.